Esta saída de pista foi registrada durante a noite desta segunda-feira na PRC-158, no trecho entre Vitorino e São Lourenço do Oeste. O condutor do carro perdeu o controle da direção e foi parar fora da rodovia. Uma equipe do Corpo de Bombeiros de Pato Branco socorreu o motorista, que ficou preso no carro. A equipe de socorro enfrentou dificuldades para retirar a vítima do veículo. E deslocamos com a ambulância e o caminhão aqui. Chegando no local aqui, populares nos relataram que era dois indivíduos masculinos, né? Um já tinha invadido o local, falou que não ia esperar socorro, conseguiu subir o barranco ali muito íngreme, né? E a segunda vítima ali estava presa nas ferragens lá embaixo, né? Num lugar uns 15 metros ali aproximadamente, né? Tivemos que usar todos os nossos equipamentos de resgate aí para poder retirar ele lá do local, né? E trazer aqui na pista aqui para poder colocar na ambulância, né? Um serviço bem complicado, bem chovendo, as pedras soltas, muito liso ali, mas no final deu tudo certo.